Davi Blaze saiu do jogo. Davi Blaze saiu do jogo. Davi Blaze entrou no jogo. Davi Blaze saiu do jogo. Davi Blaze entrou no jogo. Davi Blaze saiu do jogo. Davi Blaze saiu do jogo.
Ponto de invocação definido. Você só pode. Ponto de invocação definido. Você só pode dormir à noite. Davi Blaze saiu do jogo.